Maria e José dirigindo-se a Jerusalém. Estou assistindo a partida deles para irem à casa de Santa Isabel. José veio com dois burrinhos acinzentados para levar Maria, um para si próprio e o outro para Maria. Os dois animaizinhos estão selados com selas costumeiras, mas à sela de um deles foi acrescentado um instrumento muito especial, que depois descubro ter sido feito para levar carga. É uma espécie de porta-bagagem sobre o qual José pregou um pequeno cofre de madeira. Digamos um baúzinho, que ele trouxe a Maria, para que nele pudesse pôr as suas roupas e a chuva não as molhasse. Ouço Maria agradecer muito a José por este presente feito com tanta previdência, pois neste baú ela colocou tudo o que estava num pacote, que já havia preparado antes. Fecham a porta da casa e põem-se a caminho. O dia já está perto de raiar, pois estou vendo a aurora cor-de-rosa, mas só do lado do oriente. Nazaré ainda está dormindo. Os dois viajantes madrugadores encontram apenas um pastor, que toca para frente as suas ovelhinhas, com sua voz aguda e débil. Mesmo precisando ir para frente, o que eles mais gostariam de fazer seria procurar as tetas da mãe. Mas as mães se apressam para chegar às pastagens e os convidam, com seu balido mais forte, a trotar com elas. Maria fica olhando e sorri. Ela parou para deixar passar a manada e se inclina sobre sua sela para acariciar os mansos animaizinhos que vão passando rentes ao burrinho. Quando o pastor chega perto, levando nos braços um cordeirinho, que berra sem consolo, e lhe diz: "Está procurando a mamãe. Aqui está a mamãe. Ela não te deixa não, pequenino." De fato, a ovelha-mãe vai roçar-se no pastor e se levanta para lamber o focinho do seu filhote. A manada vai passando e fazendo barulho como o da chuva sobre as copas das árvores, deixando atrás de si a poeira levantada pelos casquinhos que sobem e descem, deixando as marcas de suas pegadas no chão da estrada. José e Maria retomam o caminho. José com seu manto grande, Maria com uma espécie de xale listrado, pois amanhã está frio. Ao chegarem no campo, Maria está perto de José. Pouco falam. José pensa em seus trabalhos e Maria continua com seus pensamentos, recolhida como está. Sorri aos pensamentos e às coisas, quando, saindo um pouco daquela sua concentração, gira o olhar sobre tudo o que a rodeia. De vez em quando, olha para José e um véu de seriedade e tristeza lhe ensombra o rosto. Depois, volta-lhe o sorriso, até mesmo ao olhar para este seu esposo tão previdente e de poucas palavras, mas que, quando fala, é para perguntar-lhe se tudo vai indo bem e se não está precisando de alguma coisa. Agora as estradas já estão cheias de gente, especialmente nas vizinhanças dos povoados e dentro deles. Mas os dois não se preocupam com as pessoas que vão encontrando. Lá se vão eles sob seus burrinhos, que vão trotando com grande barulho dos guizos, e só vão parar uma vez, à sombra de um pequeno bosque, para comer um pouco de pão com azeitonas, beber água da fonte que desce de uma pequena gruta e outra vez para se protegerem de um violento aguaceiro que desaba de repente de uma nuvem muito escura. Colocaram-se então ao abrigo do monte, debaixo da saliência de um penhasco, que os protege pelo menos da chuva mais forte. Mas José faz questão que Maria ponha um manto grande de lã impermeável sobre o qual a água desliza sem molhá-la. Maria tem que ceder à velada insistência do seu esposo, que para tranquilizá-la a respeito de sua própria situação, põe sobre a cabeça e sobre os ombros uma pequena manta cinzenta que estava sobre a sela. Era a manta do burrinho, provavelmente. Agora Maria vai indo, parecendo um fradezinho, com um capuz que lhe moldura o rosto e com um manto marrom que lhe fecha a altura da garganta e a cobre de alto a baixo. O aguaceiro diminui, mas se transforma numa chuva incômoda e fina. Os dois começam de novo a andar pela estrada, que agora está toda barrenta, mas como é primavera,
Depois de alguns minutos, o sol volta para tornar mais cômoda a viagem. Também os dois burrinhos estão agora mais dispostos, batendo as patas sobre a estrada. Partida de Jerusalém, o aspecto místico de Maria, a importância da oração para Maria e José. Estamos em Jerusalém. Eu a reconheço bem agora, com suas estradas e suas portas. Os dois esposos se dirigem ao templo em primeiro lugar. Reconheço a estalagem onde José deixou o burrinho no dia da apresentação no templo. Agora também é ali que ele deixa os dois burros, depois de tê-los feito comer e beber, e vai adorar o Senhor com Maria. Depois voltam para fora. Pelo que parece, Maria e José vão para uma casa de pessoas conhecidas. Lá fazem uma refeição, e Maria descansa até a volta de José, que chega acompanhado de um velhinho. Este homem vai pelo mesmo caminho por onde vais, e é muito pouco o que terás de andar sozinho para chegar à casa de tua parenta. Podes confiar nele, que eu o conheço. Montam de novo nos burrinhos e José sai acompanhando Maria até a porta da cidade, não aquela pela qual entraram, mas uma outra. Lá eles se saúdam e Maria vai sozinha com o velhinho, que fala tanto mais quanto José fala menos, interessando-se por mil coisas. Maria vai lhe respondendo com muita paciência. Agora ela tem, na parte dianteira de sua cela, o pequeno baú, que antes tinha sido sempre levado pelo jumento de José, e não mais com o manto grande. Nem mesmo o xale, pois ele está dobrado sobre o baú. E Maria está muito bonita, em sua veste azul escura, com o seu véu branco que a protege do sol. Como está bonita! O velhinho deve ser um pouco surdo, porque para fazer-se ouvir por ele, Maria precisou falar bem alto, ela que sempre costuma falar em voz baixa. Mas ele agora ficou cansado, esgotou todo o seu repertório de perguntas e de notícias, e está cochilando sobre a sela, deixando-se guiar pelo jumento, que conhece bem a estrada. Maria aproveita-se bem dessa trégua para recolher-se em seus pensamentos e rezar. Deve ser uma oração que está cantando em voz baixa, a olhar o céu azul, com os braços sobre o peito, um semblante abrasado e feliz por uma emoção interior. Não vejo mais nada. Também agora, quando a visão me fica suspensa, como aconteceu ontem, fico com a mãe junto a mim, bem visível para minha vista interior, e tão nítida que posso descrever a cor rosada leve de sua face, não muito cheia, mas suavemente delicada. O vermelho vivo de sua pequena boca, o luzir doce de seus olhos azulados, entre o loiro escuro de seus cílios. Posso dizer como os seus cabelos, repartidos no alto da cabeça, descem delicadamente com três ondulações de cada lado, até cobrirem a metade das pequenas orelhas rosadas, desaparecendo com o seu ouro pálido e brilhante, atrás do véu que lhe cobre a cabeça. Estou vendo-a com um manto leve como um véu, embora opaco, feito do mesmo tecido que a veste. Esta veste é ajustada ao seu pescoço por uma bainha, da qual sai um cordão, cujas pontas formam um laço na frente, na base do pescoço, e está apertada à altura da cintura, por um cordão mais grosso, sempre de seda branca, que desce ao longo de cada lado com duas bordas nas pontas. Posso dizer também que, ajustada como está ao pescoço e à cintura, a veste forma sobre o peito sete pregas redondas e frouxas, o único enfeite de sua roupa castíssima. Posso dizer ainda da castidade que emana do aspecto todo de Maria, de suas formas tão delicadas e harmoniosas, que a tornam tão angelicamente mulher. E quanto mais a olho, tanto mais eu sofro, pensando em quanto a fizeram sofrer. E fico perguntando a mim mesma, como puderam deixar de ter piedade dela, tão mansa e gentil, tão delicada, até em seu próprio aspecto físico. Eu a fico olhando e torno a ouvir os gritos do Calvário. Também contra ela,
com todas as zombarias e gracejos grosseiros, todas as maldições dirigidas a ela por ser mãe do condenado. Vejo-a bela e tranquila agora, mas o seu aspecto de hoje não me desfaz a lembrança de suas trágicas feições naquelas horas de agonia, e o seu semblante desolado em sua casa em Jerusalém, depois da morte de Jesus. Eu queria poder acariciá-la e beijá-la em sua face tão rosa e delicada, para tirar com o meu beijo aquela recordação de pranto que certamente ela, como eu, também tem. É inimaginável a paz que sinto ao tê-la perto de mim. Penso que morrer vendo-a seja doce, e até mais do que a mais doce hora desta vida. Nesse tempo em que não havia assim toda para mim, sofri a sua ausência, como a ausência de uma mãe. Agora sinto de novo a inefável alegria que foi minha companheira em dezembro e nos primeiros dias de janeiro. Estou feliz, não obstante ter visto os tormentos da paixão, que lançam sobre toda a minha felicidade um véu de dor. É difícil dizer e fazer compreender o que eu experimentei e o que aconteceu a 11 de fevereiro, desde a tarde em que vi Jesus sofrer em sua paixão. Foi uma visão que me mudou radicalmente. Morresse eu agora ou daqui a 100 anos, aquela visão permaneceria sempre igual na intensidade e nos efeitos. Antes eu pensava nas dores de Cristo. Agora eu as vivo, porque basta-me uma palavra, uma imagem, para eu sofrer de novo tudo o que sofri naquela tarde, horrorizando-me com aquele seu desolado padecimento. Mesmo quando nada me faz recordar aquilo, sinto essa recordação me atormentar. Maria diz: vou falar pouco, porque está muito cansada, ó minha pobre filha. Somente quero chamar a tua atenção e a de quem estiver lendo sobre o hábito constante de José, e meu também, de dar sempre o primeiro lugar à oração. Cansaço, pressa, desgostos, ocupações eram coisas que não impediam as orações, pelo contrário, a ajudavam até. Ela era sempre a rainha das nossas ocupações, o nosso conforto, a nossa luz, a nossa esperança. Se nas horas tristes a oração era um conforto, nas horas felizes era um canto, mas era sempre a amiga constante de nossa alma. Ela era que nos fazia desprender-nos da terra deste exílio, elevando-nos ao céu, nossa pátria. Não somente eu, que já tinha Deus dentro de mim, não precisava senão olhar para o meu interior, para adorar o Santo dos Santos, mas também José se sentia unido a Deus quando rezava, porque a nossa oração era adoração verdadeira, com todo o nosso ser que se fundia em Deus, adorando-o e sendo por ele abraçado. Olhai bem, mesmo assim, eu que tinha em mim o Eterno, não me senti isenta de prestar um reverente obséquio ao templo. A santidade mais alta não exime ninguém de sentir-se nada diante de Deus e de humilhar esse nada, pois o Senhor nolo permite em um contínuo hino de louvor à sua glória. Sois pobres, fracos, defeituosos? Invocai a santidade do Senhor. Santo, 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 clamai por ele, santo bendito sobre a vossa miséria. Ele virá e derramará sobre vós a sua santidade. Sois santos e ricos de merecimentos aos seus olhos? Invocai do mesmo modo a santidade do Senhor. Essa santidade é infinita e fará crescer sempre mais a vossa. Os anjos, seres que estão acima das fraquezas da humanidade, não cessam um instante de cantar os seus sanctus, e a beleza sobrenatural deles aumenta cada vez que invocam a santidade de nosso Deus. Imitai os anjos. Não vos prestais nunca da proteção da oração, contra a qual ficam embotadas as armas de Satanás, as malícias do mundo, os apetites da carne e as soberbas da mente. Não desponhais nunca esta arma pela qual se abrem os céus, de onde choram graças e bênçãos. A terra está precisando de um banho de orações para limpar-se das culpas que atraem os castigos de Deus. Mas como são poucos os que rezam,
esses poucos precisam rezar como se fossem muitos, multiplicando as suas orações vivas para fazerem delas o total necessário para se obter a graça pedida. Orações vivas são as temperadas com verdadeiro amor e com sacrifício. Que tu, minha filha, sofras, principalmente porque o teu sofrimento unido ao meu e ao de Jesus torna-se uma coisa boa, agradável a Deus, com muitos merecimentos. Gosto muito do teu amor de compaixão. Queres dar-me um beijo? Beija as chagas de meu filho. Embalsa-me-as com o teu amor. Eu senti espiritualmente as dores, a angústia e a aflição causadas pelos flagelos, pelos espinhos e pela tortura dos cravos e da cruz. Mas, de modo igual, eu sinto espiritualmente todas as carícias feitas ao meu Jesus. São beijos dados a mim. Depois vem, eu sou a rainha do céu, mas sou sempre a mãe, e estou feliz. Chegada de Maria a Hebrom e seu encontro com Isabel. Maria desce do burrinho e se aproxima do portão. Olha por entre as barras, não vê ninguém. Então procura fazer-se ouvir. Uma pequena senhora, mais curiosa do que as outras, a tinha acompanhado e mostra-lhe um utensílio muito especial que faz às vezes de uma campainha. São dois pedaços de metal colocados em equilíbrio sobre uma barra. Sacudindo-se esta barra, ao puxar-se uma corda, as duas peças batem uma na outra, produzindo o som de um sino ou de um gongo. Maria puxa a corda, mas de um modo tão delicado que o som produzido é um levíssimo tinido que ninguém ouve. Então, a mulherzinha, uma velhota do nariz grande, com uma língua imensa, agarra a corda e puxa muitas vezes em seguida. O barulho que ela fez com isso dava para ressuscitar um morto. É assim que se faz, mulher, pois de outro modo, como vos poderiam ouvir? Ficai sabendo que Isabel está velha, e Zacarias também está velho. Além disso, agora ele está mudo, está também surdo. Os dois criados estão velhos também. Sabes? Nunca viestes aqui? Conheceis Zacarias? Sereis vós, talvez... Para livrar Maria de um dilúvio de notícias e de perguntas, apareceu um velhinho decidido, que deve ser o jardineiro, ou um agricultor, pois traz na mão um sacho e, amarrada à cintura, uma podadeira. Ele abre o portão, Maria entra, agradecendo a mulherzinha, mas deixando-a sem resposta. Que desilusão para a curiosa! Logo que entrou, Maria disse: Sou a Maria de Joaquim e Ana, de Nazaré, prima de teus patrões. O velhinho se inclina e a saúda, e depois em voz alta chama: Sara, Sara! E torna a abrir o portão para fazer entrar o burrinho, que tinha ficado fora, porque Maria, para ver-se livre da pegajosa velhinha, tinha escapado rapidamente para dentro. E o jardineiro, tão rápido como Maria, tinha fechado o portão no nariz da importuna. Enquanto está fazendo o jumento passar, ele diz: Ah, que grande felicidade e que grande desgraça aconteceram a esta casa! Pois o céu concedeu um filho a estéril, bendito seja o Altíssimo. Mas Zacarias, já há 7 meses, voltou mudo de Jerusalém. E ele só se faz entender por acenos ou escrevendo. Terias vós sabido disso? Minha patroa desejou ter-te aqui, em sua alegria e em sua dor. Ela sempre falava de vós com Sara e dizia: Se eu tivesse a minha pequena Maria aqui comigo, se ela tivesse ficado ainda no templo, eu teria mandado Zacarias ir buscá-la. Mas agora o Senhor quis que ela se casasse com José de Nazaré. Só ela é que poderia me confortar nesta dor e ajudar-me a orar a Deus, pois ela é tão boa. No templo todos sentem saudades dela. Na festa passada, quando fui com Zacarias a Jerusalém para agradecer a Deus por ter me dado um filho, ouvi as mestras dela que diziam: O templo parece estar sem os querubins da glória, desde que a voz de Maria deixou de ser ouvida por estas paredes.
Sara, Sara, minha mulher é um pouco surda. Mas vem, vem que eu mesmo te guio. Mas em vez de Sara, quem aponta no alto de uma escada, que está do lado da casa, é uma mulher velhinha, já toda cheia de rugas, e com os cabelos bem salpicados de fios brancos, cabelos que um dia devem ter sido muito pretos, bem como os cílios e as sobrancelhas. Ela deve ter sido morena pela cor do seu rosto. Um contraste estranho com a sua evidente velhice é o seu estado, já muito visível, mesmo estando com vestes amplas e soltas. Ela olha fazendo um anteparo com a mão para amortecer a claridade. Logo reconhece Maria. Levanta então os braços para o céu, diz um ó, cheio de pasmo e de alegria, e se precipita do melhor modo que pode ao encontro de Maria. Também Maria, que é sempre tranquila em seus movimentos, corre agora ágil como um servo, chega até os pés da escada na mesma hora em que Isabel também chega, e recebe a sua prima sobre o coração, que com viva expansão chora de alegria ao vê-la. Ficam abraçadas por um instante, depois Isabel solta um ah, que é um misto de dor e de alegria, e leva as mãos sobre o ventre avolumado. Abaixa o rosto, empalidecendo e ruborizando-se alternadamente. Maria e o criado estendem as mãos para sustentá-la, porque ela está vacilando, como quem se sente mal. Mas Isabel, depois de ter ficado um minuto como que recolhida em si mesma, levanta um rosto de tal modo radiante que parece rejuvenescido. Olha para Maria, sorrindo com veneração, como se estivesse vendo um anjo, e depois se inclina em uma saudação que vem do fundo do seu ser, dizendo: Bendita és tu entre todas as mulheres. Bendito é o fruto do teu ventre. Ela fala assim em duas frases bem destacadas. Como foi que eu mereci que tenha vindo a mim, sua serva, a mãe do meu Senhor? Pois ao som da tua voz, o menino saltou em meu ventre, como cheio de alegria. Quando eu te abracei e o Espírito do Senhor disse ao meu coração verdades altíssimas, tu és bem-aventurada, Maria, porque acreditaste que para Deus fosse possível até o impossível, segundo a nossa mente humana. Tu és bendita porque, por causa da tua fé, farás cumprir as coisas que foram para ti preditas pelo Senhor e preditas aos profetas para este tempo. Tu és bendita pela saúde que geras à estirpe de Jacó. Tu és bendita por teres trazido a santidade ao meu filho, que salta com um cabrito, querendo externar sua alegria. Salta de puro júbilo em meu ventre, porque está sentindo-se libertado do peso da culpa, chamado para ser aquele que deve preceder, sendo para isso santificado antes da redenção, pelo santo que está crescendo em ti. Maria, com duas lágrimas que descem como pérolas de seus olhos, que estão rindo com a boca que sorri, com o rosto levantado para o céu e com as mãos também elevadas, naquela postura que mais tarde, muitas vezes, vai ser tomada por Jesus, exclama: Minha alma canta as grandezas do seu Senhor. E continua o cântico como nos foi transmitido. No fim, ao versículo, veio em socorro de Israel, seu servo, e etc., ela junta as mãos sobre o peito e se ajoelha, muito inclinada para a terra, adorando a Deus. O criado, que prudentemente tinha tratado de desaparecer dali, logo que percebeu que Isabel não estava passando mal, mas que estava confidenciando o seu pensamento a Maria, volta do pomar com um imponente ancião vestido de branco, de barba e cabelos completamente brancos, e que com grandes gestos e emitindo sons guturais, saúda de longe Maria. Zacarias vem chegando, diz Isabel, tocando no ombro da Virgem, que está absorta em oração. O meu Zacarias está mudo. Deus o castigou porque ele não acreditou. Depois te contarei. Agora eu espero o perdão de Deus, porque tu vieste a nós. Tu, ó cheia de graça.
Maria se ergue e vai ao encontro de Zacarias, inclinando-se até a terra diante dele, beijando-lhe a fímbria da veste branca, que o cobre até o chão. É uma veste muito ampla, presa em seu lugar na cintura por um galão grosso e bordado. Zacarias, por meio de gestos, dá as boas-vindas a Maria e os dois, em companhia de Isabel, entram todos em um salão térreo, vasto e bem arrumado, onde fazem com que Maria se assente e lhe oferecem uma taça de leite tirado na hora, ainda espumante, com os pãezinhos. Isabel dá ordens à criada, que afinal também apareceu, com as mãos enfarinhadas e com os cabelos ainda mais brancos, também por causa da farinha que está por cima deles. Talvez ela estivesse fazendo pão. Dá ordens também ao criado, que percebi chamar-se Samuel, para que ele leve o baú de Maria para um quarto que ela lhe está mostrando. Cumprem-se todos os deveres de uma dona de casa para com sua hóspede. Nesse meio tempo, Maria está respondendo às perguntas que Zacarias lhe faz, escrevendo sobre uma tabuinha encerada com um estilete. Percebo pelas respostas que ele está perguntando por José e como vai ela casada com ele. Nesse ponto, eu chego a compreender que a Zacarias foi negada também toda a luz sobrenatural a respeito do estado de Maria e de sua condição de mãe do Messias. É Isabel que, indo para perto do seu marido e pondo-lhe com amor uma mão sobre o ombro, como para uma casta carícia, lhe diz: Maria também é mãe. Alegra-te com a felicidade dela. Mas não lhe fala nada mais. Olha para Maria. Maria olha para ela, sem convidá-la a falar nada mais. E ela então se cala.